Oi, oi, janelinhas! Oi, oi, janelões! Tá começando mais um vídeo do nosso canal, Janela do Riso! Pra você que tá chegando agora, meu nome é Gabriele, mas pode me chamar de Gabi ou de Gabi. Já vai deixando o like nesse vídeo e se quiser que o teu comentário apareça na nossa telinha, basta comentar ou no nosso Instagram ou na nossa fanpage. O endereço tá aparecendo aqui em algum canto da nossa tela e também vai estar na descrição. Então, se quiser que o teu comentário apareça, é só comentar lá no nosso Instagram ou na nossa fanpage, tá, gente? Não vale comentar no direct, tá? Não vai lá mandar mensagem no direct, beleza? Hoje eu trago uma receita incrível, gente. Galera, é uma receita muito incrível, muito legal. A gente vai fazer uma receita incrível de slime de detergente, gente, e água. Detergente e água, isso mesmo, olha só, gente. O restinho de detergente e água. A receita começa agora! Então, galera, beleza? A gente já tá aqui focada no recipiente. A gente já vai começar a nossa receita de slime de detergente e água. A gente já vai começando aqui, ó, colocando detergente. Olha só, gente. Pode ser de qualquer marca. Eu nem deixei com o rótulozinho, né? Que, ó, vocês estão vendo que tem pouco detergente, né? Ó. É pouco detergente que tem aqui. E a gente nem vai usar esse detergente todo. Basta colocar um pouquinho, ó. Uma, duas, três gotas de detergente. Opa, acho que foi quatro, hein? Caiu uma aqui. Mas tá beleza. A sua mãe nem vai reclamar com você por conta do detergente, né? Porque quatro gotinhas, minha gente. Bom, agora a gente vai colocar a água. Um copo de água, tá vendo, gente? Um copo de água. Uau, foi um copo de água aqui, hein? Tá com uma espuminha, né, que vocês estão vendo aí. Isso daqui é espuma, por causa do detergente. Pronto. Agora a gente vai colocar, sabe o que, galera? Açúcar. Gente, me desculpa pelo barulho, é que a vizinha decidiu começar a fazer aí uma reforma na casa dela, sabe? Daí tá fazendo um barulho enorme. Vou colocar aqui açúcar, uma colher de açúcar, duas colheres. O açúcar ajuda a dar brilho na slime, né? Todo mundo sabe disso. Na nossa opinião, ele super ajuda a dar brilho. Então a gente já vai misturando aqui. E a água que eu coloquei aqui, gente, era fria, tá? Quer dizer, era natural. Não precisa ser água que tava na geladeira, água com gás, não. Pode ser água da torneira, água natural. Não tem problema. Sendo água, serve. Ah, gente, olha só minha pulseira que eu comprei. Que lindo, o símbolo do infinito. Vocês estão vendo? Gente, eu não resisto, eu preciso me mostrar. Comprei essa pulseira. Nossa, ela é linda, gente. Eu adoro preto. Olha só, tá top demais isso aqui. Beleza, galera. Já misturamos tudo aqui. Agora a gente vai colocar uma pitadinha de sal. Vou trocar de colher porque essa daqui tá molhada. O sal de cozinha, gente. Aquele que a gente coloca na comida, ó. Ó, ó, ó o sal aqui, ó. Oi! Fechou. A gente vai colocar uma pitada de sal. Pronto. Já é o suficiente aqui, né, minha gente? Afastar esse sal aqui. E mexer. O sal ajuda a slime a pegar a consistência muito mais rápido. Todo mundo sabe disso. Então, vamos fazer um bom uso do sal.
agora que a gente já misturou tudo, a gente vai colocar o nosso próximo ingrediente, que é a fécula de mandioca, tá, gente? Ó, vocês encontram baratinho no supermercado, tá? No mercadinho, no supermercado. É muito barato, vocês encontram em qualquer lugar. Qualquer mercadinho que tiver perto de casa, gente, vocês encontram por um real e 30 centavos, R$2, R$1,50. É muito barato, gente, muito barato. Eu paguei um precinho, assim, um precinho bem pequeno. Nossa, muito barato, gente. Então, gente, vou afastar isso aqui. Colocar aqui um pouquinho mais pra trás. E vou colocar algumas colheres. Como a gente colocou um copo de água, a gente vai colocar meio copo de fécula de mandioca. Em alguns lugares as pessoas conhecem como fécula de mandioca, outros goma de tapioca. Varia bastante, depende do lugar onde você mora. Tem que ser meio copo, hein, gente? Essa daqui é hidratada, gente. Tá hidratada. Quando ela não é hidratada, fica bem fininha. Não fica com bolinhas, como tá aqui. Eu acho que já tá metade do copo. O que vocês acham? Pra mim tá ótimo. Fécula de tapioca, fécula de mandioca, depende de onde você mora, tá, gente? Cada lugar chama de um jeito. Beleza. Agora é só misturar tudo. Prontinho, agora que a gente já misturou tudo, a gente vai pra parte B da receita. Eu vou colocar aqui, ó, dentro de uma panela. E agora a gente já vai pra parte B da receita. Partiu, parte B. Então, galera, a gente já tá na parte B da receita. Agora eu vou colocar um corante alimentício. Finalmente isso aqui, né, na parte B. O corante alimentício que eu vou colocar aqui é um amarelo. Eu gosto de amarelo. Não sei se agora a câmera tá focando, né? Mas enfim, o corante é amarelo. Parece que a câmera não tá focando, gente, mas é amarelo, tá? É um amarelo alaranjado. Já percebi que a cor da nossa slime vai ficar incrível demais. Olha só isso, gente. Tá bem consistente. Agora é só apagar o fogo e deixar a slime esfriando. Daqui a pouco eu volto para mostrar o resultado final para vocês. Gente, olha só o resultado da nossa slime. Olha que brilho a nossa slime tá. Olha só o brilho que ela tem. Isso se chama, gente, efeito açúcar. Realmente, gente, o açúcar ajudou bastante. Olha só esse brilho. Galera, eu acabei trocando a toalha da mesa, tá? Porque como era um amarelo alaranjado, não tava saindo direito naquela toalha de mesa, então eu decidi trocar por essa daqui cinza. Ó, olha só, gente. Tá muito legal isso aqui. Olha só isso, gente. Ó a consistência disso. Olha só esse brilho, gente. Tá muito legal, gente. Vai, gente. É uma slime caseira, sem cola, com coisas que a gente tem em casa, gente. Todo mundo tem água em casa, né? Todo mundo tem um açúcar, um sal em casa. É isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e do resultado final da nossa slime. Olha, gente, dá até pra ver os meus dedos. Espero que vocês tenham gostado do resultado final. Compartilha, dá like e até o próximo vídeo.